Olá, neste vídeo vou mostrar como mudar o som das mensagens no seu celular POCO. Para fazer isso, vá para as configurações, depois vá em som e vibração. Em seguida, você pode ir em notificações. Clique nisso, então você será direcionado para a loja de temas, onde pode baixar alguns temas, mas eu vou apenas acessar os toques pré-instalados. Depois, clique em notificações, e agora você pode selecionar o toque de notificação que preferir. Ele vai mostrar uma prévia e em seguida um anúncio. Então precisamos pular esse anúncio. E quando você escolher o que gostar, é só voltar e estará definido. Isso é tudo por hoje. Não se esqueça de curtir e se inscrever. Até a próxima!